Olá, uma boa tarde. Meio-dia e 2 no Brasil, 17h02 aqui em Bruxelas, porque agora nós estamos no horário de verão por aqui, vai até outubro. E essa mudança de horário, ela impacta diretamente na disfunção que nós vamos conversar hoje, que é o bruxismo. Porque se você ainda não está a par, né, o bruxismo ele é uma disfunção de origem central, né? Então é muito mais do que um mecanismo músculo esquelético. E isso é bem importante da gente entender. Por isso que essa mudança, que no Brasil não tem mais horário de verão, mas essa mudança de horário, ela afeta ciclo circadiano, provavelmente afeta as fases do sono, e isso pode piorar as queixas e os episódios, a ocorrência do bruxismo, tá? Então a gente vai comentar bastante sobre esse assunto, porque uma das questões que a gente falou é que muitas vezes o bruxismo ele ainda é visto como uma disfunção músculo-esquelética, primariamente local, né? Em que eu tenho lá uma hiperativação, por exemplo, de músculos como masseter, pterygoideus, temporal e assim por diante. Então, uma visão ainda. Tomar uma aguinha. Uma visão bem mecânica, né? E que, a princípio, se a gente melhorasse a tensão nessa musculatura, a gente teria sucesso nesse tratamento, né? E como a maioria das pessoas tem o bruxismo noturno, uma das formas de trabalhar com esse bruxismo é a indicação das placas ou dos splits, né? Splints, na verdade. Então, hoje o nosso assunto é bruxismo, fáscia e nervo vago. Por que será que o nervo vago vai entrar nessa história do bruxismo? Agora ficam falando que tudo é nervo vago, né? Então, vamos entender qual é o mecanismo aí. Então, assim, quando eu tenho vários pacientes que eu pergunto, tem bruxismo? Tenho. Faço. Como é que tu trata? Faço uso de placa. Pessoal, quando a gente vai olhar as recomendações mais atuais e o que a gente tem de tratamento padrão ouro para bruxismo, então o que eu quero dizer padrão ouro? É o melhor tratamento disponível, tá? Ele não é um tratamento isolado. Então, se o paciente fala para vocês, eu trato meu bruxismo, como? Ah, eu uso placa. Isso não é tratamento padrão ouro. A gente está olhando só para um dos aspectos e não resolve o problema, tá? Porque o problema do bruxismo, ele é de hiperativação no sistema nervoso central, tá? E a maior, duas questões assim bem importantes que estão relacionadas, né, linkando com o bruxismo, são distúrbios do sono. Então, distúrbios do sono, como, por exemplo, né, alguém que tem insônia, ou o indivíduo que não aprofunda o seu sono, tá? Tem mais chance de fazer bruxismo pior, né? Tem a relação sono mais leve, ou seja, a gente tem 4 fases do sono: N1, N2, N3, que é o sono profundo, e o sono REM, que é o Rapid Eye Movements. Então, o que já se viu? Que indivíduos que têm bruxismo ficam muito tempo no sono N2, na segunda fase do sono. Qual é o problema? É uma fase que não é reparadora, ela não é o sono profundo e ela não baixa o tônus da musculatura. E
ela altera o tônus muscular, né, a tensão muscular parcialmente. E aí, isso é um fator. Então, alguém que tem bruxismo, que usa somente a placa e não vê como é que tá o sono, não trata as disfunções do sono, tá fazendo o tratamento incompleto. O que mais acontece no bruxismo? Se a pessoa tem apneias, tá? Ou alguma outra dificuldade respiratória, por exemplo, adenoides, desvio de septo. Por quê? Porque vamos pensar assim, quando a gente está dormindo, né, a gente não apaga totalmente, as nossas funções fisiológicas continuam, tá? E aí, quando eu tenho alguma dificuldade respiratória, eu faço micro despertares. Eu acordo ali até uns 10 segundos, mas depois eu não lembro que eu acordei. E nesse momento que eu acordei, normalmente acontece uma descarga simpática. Esse acordar vem por uma descarga adrenérgica simpática. A gente acorda e depois vem, né, o bruxismo. Então, olha só, o que eu já falei aqui? Eu tenho uma relação com alteração do sistema nervoso central, hiperexcitabilidade simpática, adrenérgica, diminuição de GABA, ativação de sistema límbico, principalmente de amígdala. Então, tem um cérebro que está super ativado. Tem o paciente que pode não entrar na fase do sono N3, que é a fase que relaxa a musculatura e recupera. Então, ele fica mais no N2. E tem um paciente que provavelmente tem alguma disfunção respiratória. Nem todo mundo, mas é muito comum a associação de bruxismo com apneia do sono, mesmo que seja apneia leve, ou com alguma dificuldade para respirar pelo nariz. E se a gente, no tratamento, a gente não acessa essas questões, fica muito difícil. E o outro fator é se a pessoa é muito estressada. Se a pessoa é muito estressada ou se ela tem ansiedade e está cada vez mais frequente, quando eu vou avaliar o paciente, eu envio um questionário para detectar depressão e ansiedade que ele preenche antes da consulta. A maioria está com ansiedade de moderada a grave, pessoal. E aí, o que acontece quando eu tenho ansiedade? Eu tenho uma ativação justamente dessas áreas do sistema nervoso que vão contribuir para esse movimento, né, da mandíbula. Porque por que a mandíbula se movimenta, então, Fábio? Né? Então, eu micro desperto enquanto eu tô dormindo. Primeiro, eu tenho uma descarga simpática. Daí, né, ou porque eu não tô respirando, ou porque o meu sistema nervoso autônomo tem um baixo tônus vagal, por exemplo, né? Uma baixa variabilidade de frequência cardíaca. Aí, eu faço esse micro despertar, e aí depois eu começo a fazer o bruxismo, é isso? É isso. E por quê? Porque o cérebro, né, junto com o corpo, tentam regular essa situação. E uma das formas de tentar fazer isso é movimentar a mandíbula. Que mecanismo incrível, né? Pena que não é a nosso favor, na verdade. Então, olha só, adianta só usar a placa? Não. A placa, na verdade, ela tem, né, a literatura mostra, os pacientes referem também, que ela protege os dentes, sim, porque se a pessoa, né, aperta muito, ou ela aperta, ou ela range, né, ou ela bate os dentes, ela pode fazer uma fratura no dente, ela pode fazer uma lesão de canal, enfim, vai ter problemas dentários sérios, tá? Além disso, como a placa distribui os contatos, ela redistribui os contatos, ela redistribui a carga
que vai acontecer quando o cérebro faz o ajuste, a gente tem menor sobrecarga ali. Então, muitos pacientes referem que a dor melhora quando coloca a placa, tá? Porque faz uma redistribuição das cargas, né? Altera a propriocepção, altera a aferência, né? Mas isso não resolve a causa raiz do problema, que é central. E se é um problema respiratório, também não resolve. Então, tem que trabalhar junto com um otorrino ou, né? Se o paciente tem adenoides, tem que ver a questão intestinal e inflamatória, porque o adenoide, ele é uma resposta imune. Então, não adianta operar o adenoide e voltar para sua vida comendo tudo que comia, vai voltar o adenoide, né? Tu vai passar por uma cirurgia chata, né? Vai ter hemorragia no nariz, blá, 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 para depois descobrir que o negócio vai voltar, se não mudar o hábito, tá? Muitas vezes isso não é falado pro paciente. E, então, o que é padrão ouro hoje para tratamento de bruxismo, né? Usar a placa para proteger e mudar essa questão de aferência, de carga mecânica, melhorar a dor. De fato, ela faz isso. Terapia cognitivo-comportamental, acessar as questões de estresse, né? Garantir que esse paciente respira bem pelo nariz, porque senão ele vai ter micro despertar como um modo de sobrevivência e ele vai entrar de novo no mesmo mecanismo, né? E o que a minha amada Cíntia tá dizendo, minha aluna, é que o pessoal tá super ansioso e quebra as placas durante o sono. Então, assim, não tá nem mudando as aferências essa placa, porque deveria diminuir essa força, essa sobrecarga. Se o paciente está quebrando a placa, é porque ela não mudou a aferência, né? E a coisa tá feia, a situação tá feia, tá? E aonde que entra, então, a questão da estimulação vagal? Oi, Lu, obrigada pelo carinho. Obrigada. A Lu botou ali que não cansa de me ouvir. Ai, meu amor, que bom, obrigada. Onde é que entra, então, né, a estimulação vagal? Ou a melhora do tônus parasimpático, vamos pensar assim, né? Porque eu posso melhorar o tônus parasimpático de várias formas, claro que muitas vezes vai passar pelo vago, mas enfim, né? Porque a partir do momento em que a gente tem uma regulação melhor, né? Mesmo que aumente a atividade simpática, adrenérgica durante o sono, eu tenho um mecanismo que vai lá e vai buscar equilibrar isso. Mas se eu tô no modo de sobrevivência, no modo de ameaça, se eu tô num nível de estresse alto, se eu tô com ansiedade lá no teto ou na estratosfera, onde quer que esteja, né? Isso quer dizer que o meu parasimpático tá com um tônus baixo e não tá entrando para agir quando deveria. E isso acontece também na ansiedade, por exemplo, no estresse, né? Então, melhorar o tônus parasimpático é mandatório no tratamento do bruxismo. É uma ação mais direta ali no tronco cerebral, no cérebro, né? Então é por isso, tá? Ó, a Lu diz que os conhecimentos sobre o nervo vago mudaram a vida dos alunos de Pilates dela. Muito bem, que amor. Fez uma avaliação e ficou na dúvida. Pode mandar pergunta aí. Se tem relação com o que a gente está falando hoje, a gente conversa, né? Então, assim, padrão ouro para bruxismo, placa, terapia, ver a questão respiratória, se a pessoa tem, controle de estresse e ansiedade, né? Terapia cognitivo-comportamental,
medidas, né, de modulação, de estresse, de ansiedade, exercício físico, que é importante, porque ele ajuda também a regular as áreas, né, melhora a plasticidade cerebral, porque a gente tem que pensar assim, que é uma coisa que às vezes a gente acha que plasticidade cerebral é sempre bom, porque a gente ouve, né? Nossa, melhorar a plasticidade cerebral. Mas eu tenho plasticidade ruim. Plasticidade é uma mudança, né, de alguma coisa, nesse caso, mudança de determinados padrões de ativação no cérebro. Então, no bruxismo, isso tá alterado, tá? E, então, a gente precisa mudar isso, né? E aí muita gente pergunta do Botox. Primeiro, o Botox para bruxismo vai tratar a causa? Responde aí para mim. Botox vai tratar a causa do bruxismo? Sim ou não? Vai modificar a fisiopatologia do bruxismo? Não, né? É isso aí, não vai modificar. Então, ele não é tratamento de primeira linha. Tratamento de primeira linha é uma placa oclusal personalizada e que não é assim, ó. O paciente chega e diz assim: ah, faz 15 anos que eu tenho essa placa. Eita, não, né? Então, é a placa oclusal personalizada e ajustada frequentemente, educação indoor, higiene do sono, né? Educação comportamental, não é indoor, mas pode ser indoor também, né? Mas principalmente mudança comportamental, controle do estresse, né? E higiene do sono. Então a gente tem que pensar que se o bruxismo é multifatorial, já dei alguns fatores aqui para vocês, e central, neurológico, como é que eu quero resolver o problema só botando uma placa ou só trabalhando terapia manual aqui? O que eu tô fazendo quando eu fico só trabalhando aqui? Provavelmente eu tô enxugando gelo. Alivia um pouco, melhora, mas não resolve o problema. E isso é triste, né? Porque daí esse paciente, ele dorme mal, ele tem dor de cabeça, nossa, a coisa vai criando assim, né? Um caminho muito ruim. Que bom que vocês sabem que Botox não funciona. É isso aí, né? Teria uma indicação em casos refratários como uma tentativa, mas não é primeira linha, eu não investiria aí, né? O biofeedback pode ser que ajude também, né? Que é para treinar essa questão do mindfulness, do relaxamento e do controle comportamental também seria importante, né? Medicação, por exemplo, o relaxante muscular, ele só funciona no curto prazo, então não adianta. Mas é assim, né? É da natureza humana. Querer, eu também quero, soluções fáceis e rápidas para os nossos problemas. Só que é multifatorial, central o bruxismo. Então vocês concordam que só o remédio não funciona, né? Aí a outra opção seria usar ansiolítico, antidepressivo em alguns casos, e a melatonina, tá? Olha o que a Luciana perguntou. Terapia manual local também não resolve se for sistema nervoso central, certo? Se a gente pensar em resolver, controlar o problema, não. Sabe por quê, Lu? Porque assim, eu tô com o cobertor curto, né? Eu tô tapando uma parte e tô deixando a outra descoberta. Então, a terapia manual, a fisioterapia, com esse objetivo, né, de exercício, de relaxamento, regulação das tensões e tal, ela entra como complemento, olha o que eu vou dizer, hein? Complemento da melhora do sono, do trabalho psicológico
tá? E das questões respiratórias. Só que o que a gente vê? A gente vê o contrário, né? O biofeedback pode ser interessante, mas nem todo mundo se adapta, nem todo mundo usa, né? Mas ele não é a primeira linha, tá? Não é a primeira linha. A primeira linha de tratamento é uma abordagem combinada de placa com terapia, né? Mudança de comportamento, redução de estresse e a melhora do sono, principalmente higiene do sono e melhora do sono para os pacientes que têm, mesmo que a apneia leve, que roncam, que não respiram pelo nariz, tá? Respirador bucal. Por quê, Fábio? Porque é isso que faz a pessoa ter micro despertares, não entrar no sono profundo. Para quem chegou agora, eu tô repetindo, a pessoa não entra no sono profundo, tem micro despertares e tem uma descarga adrenérgica, tá? E aí, quando passa esse micro despertar, ela começa a apertar, porque o cérebro tenta fazer um ajuste dessa tensão, movimentando a mandíbula. Bingo! Que loucura! Tá? Então, assim, palavra-chave da live de hoje: bruxismo é um distúrbio do sistema nervoso central. Guarda isso, tá? Relacionado a micro despertares do sono, aí tem que ver por que a pessoa não consegue entrar no sono profundo. E aí tinha uma pergunta aqui que era a seguinte, é a da Luciana, eu vou procurar aqui. A pessoa tem queimação sem alteração na endoscopia, dorme umas 6 horas por noite, mas não descansa, almoça e janta e tem que correr para o banheiro, diarreia. Bom, tá? Primeira coisa que tem que melhorar nessa pessoa, o sono. Provavelmente ela não dorme bem, tá? E às vezes o paciente, não, eu durmo bem, eu durmo 5 horas por noite e fico, ó, tinindo. Tá? E aí, assim, a gente pode perguntar, tem sono durante o dia? Baba no travesseiro? Ronca? Já te disseram que tu ronca? Mesmo que seja um pouquinho, né? Fecha uma narina. O ar entra? Fecha a outra. O ar entra? Ah, não, ó. Essa aqui parece que não entra. Não é o meu caso, tá? Então, assim, não respirar pelo nariz corretamente, eu abro a boca, descarga adrenérgica simpática, começa o mecanismo do bruxismo, tá? Claro que pessoas que são mais estressadas, mais perfeccionistas, né? Tendem a fazer mais esses mecanismos, tá? E provavelmente, Lu, essa paciente que tu falou, ela tem uma desregulação do sistema nervoso autônomo, ela precisaria de uma visão aí bem ampla. E aí, eu botei aí 208. Por quê? Se vocês, pois é, Suzana, tem que tratar isso, né? Se vocês quiserem informações aí, receberem tanto informações sobre a imersão que a gente fez agora no último sábado, tá? 4 horas de aula com todas as novidades sobre fáscia, e eu falei da fáscia da face também, e muito mais coisa. Só escreve aqui 208 que a Carol manda as informações para vocês, tá bom? Que mais que eu ia falar? Ah, uma coisa bem relevante, né? Isso, a pessoa encosta e já dorme fácil,
né, durante o dia, é sinal que ela não tá dormindo. Ó, a Fernanda tá dizendo, sou bipolar, tenho SAN, SIBO, fibromialgia e descobri bruxismo essa semana. Fernanda, é o tipo de paciente que eu mais atendo, tá? Tipo de paciente que eu mais atendo. Hoje eu tô com mais de 60 pacientes que tem algum distúrbio psiquiátrico, pode ser a bipolaridade, pode ser ansiedade, pode ser depressão, enfim. Síndrome de ativação mastocitária, síndrome de supercrescimento bacteriano, né, no intestino, a fibromialgia e o bruxismo. Na verdade, né, a fibro e o bruxismo, a fibro também é uma alteração do sistema nervoso central, tá? Todas essas disfunções precisam de regulação autonômica, tá? E a gente precisa aumentar o tônus vagal, certo? E, pode marcar, Suzana, eu atendo online, vem, não deixa isso acontecer, né? Então, assim, eu trabalho muito com a modulação, né, elétrica do nervo vago, que é algo que não é tão novo, e quando a gente vai comparar, por exemplo, tá, para bruxismo, a gente vai comparar a TAVNS, que é a estimulação vagal, né, com a trigeminal. Na verdade, uma complementa a outra, mas o que mais teria, vamos dizer assim, um efeito, né, mais central, um efeito mais duradouro, vamos dizer assim, seria a estimulação vagal. Ela é superior à trigeminal, mas a gente pode juntar os dois estímulos, tá? Isso é bem importante, né? Então, pensem assim, que é um cérebro que não descansa. É um cérebro que a pessoa pensa que dorme, mas ela não descansa, ela não entra na fase N3 do sono, ou se ela entra muito pouco. E essa fase N3, ela é bem importante para que a gente baixe o tônus da tensão. Então tem paciente que diz assim, nossa, mas eu acordo, parece que eu passei a noite inteira lutando. Não é que tu passou a noite inteira lutando, tu não entrou na fase N3, tu ficou na N2, que é onde o tônus não baixa tanto. E aí é um prato cheio para o bruxismo. Brincadeira, né? Então, assim, a gente tem no caso do nervo trigêmeo, né, um ramo motor, por exemplo, para o masseter, para o temporal, para os pterigoideus, lateral e medial, né? Então, eles recebem inervação do núcleo motor do trigêmeo. Ó, a Janete está dizendo que a live está servindo principalmente para ela. Janete, eu tenho muitos pacientes que são médicos e muitos pacientes que são fisioterapeutas. Tá? A gente precisa se tratar também, né? Muitas vezes a gente só trata os outros e a gente não se trata, né? Então a gente tem, vamos pensar assim, nesse mecanismo, a pessoa tem um micro despertar de alguns segundos, por aumento do sistema simpático, né? E daí a gente tem um estímulo na formação reticular no tronco cerebral. Tem os mecanismos aí, né, da questão mastigatória, núcleo motor do trigêmeo e aí a ativação desses músculos envolvidos no bruxismo. Porque assim, a mandíbula ela tem uma representação bem grande no córtex, né? Tem reflexos que são bem rápidos, tá? A mandíbula tem uma conexão com a respiração, então assim, até a posição da língua do paciente tem que ser avaliada, a posição da língua, como que ele respira, a posição da mandíbula, né? Como é que essa via aérea é mantida aberta durante o sono? Por isso que eu me preocupo muito assim, ó, quando eu vejo aquelas crianças assim, ó, né? A língua lá embaixo com
um tônus desorganizado, tá? E tô lendo aqui a pergunta. E provavelmente respirando pela boca, né? Ai, tão bonitinho, tá roncando. Olha, bonitinho. Não, não é bonitinho, não. Alguma percepção sobre usar EFT taping para o bruxismo? É que, na verdade, assim, eu faria, e eu não tem nenhum estudo mostrando e nem apontando como um recurso, tá? A ser escolhido. Começa por aí. E eu acho que a ideia seria também mudar a aferência, né? É a mesma coisa que a placa faz, redistribuir tensão, mudar a aferência. Resolve o problema? Não, não resolve o problema. Eu acho que é pior do que usar a placa, porque não protege o dente, o taping, pode causar alergia, né? Não é reutilizável como a placa, eu tenho que tirar e botar um novo. Eu não vejo nenhum sentido, tá? Pode ser que tenha alguém que trabalhe com isso, mas eu não vejo nenhum sentido. Então, assim, combinar a estimulação trigeminal com a vagal é uma coisa que pode ajudar, tá? Por exemplo, né, diminuindo a atividade eletromiográfica, melhorando essa questão da dor miofacial, mas de novo, né? Não existe terapia de recurso único para esses casos, tá? Ó, tô vendo a doutora Márcia aqui, que é psicanalista. Então, assim, paciente tem bruxismo, ele tem que se avaliar o sono, tem que se avaliar, controlar, né, através da terapia, estresse, tem que avaliar a via aérea, porque isso, né, pode predispor, e a placa é um adjuvante. A placa é proteção e tentativa de distribuição para diminuir a carga, a força que a pessoa faz nesse momento. Isso aí, doutora Márcia. O laser, o que o laser vai fazer nesse caso? Chover no molhado? Não vai, ele não... O laser não tem ação central. A gente muitas vezes acha que ele tem uma ação modulatória, inflamatória sistêmica, mas ele é muito mais local do que central. Então ele entra como uma terapia manual, ele é um adjuvante, ele não... sem falar, tá? Que muitas vezes a gente vê as pessoas usando laser com um aparelho descalibrado. O laser deveria ser usado todos os dias, né? Para fazer um efeito. Então, assim, para mim, não faz sentido, tá? Emotional Freedom Techniques. Nunca ouvi falar. Se a gente... Não é que eu acho que só o que tem evidência funciona, não é isso, tá? Mas veja bem. Seria um plus, né? Então, seria lá para trabalhar traumas. Tem que ver se é trauma que tá ligado o estresse da pessoa, né? Mas aí eu libero e não ressignifico. Então, assim, né? Mas eu não deixaria de fazer as outras coisas. Usar a placa para proteger os dentes, porque isso pode dar um problema muito sério dentário. Perda de dente, inclusive, fratura de dente, por causa do bruxismo. Não deixaria de usar a placa, não deixaria de fazer terapia de fala, seja psicanálise ou a cognitivo-comportamental, e de fazer higiene do sono, né? Melhorar o sono do paciente. E aí, com essa conexão que a gente tá, com esse boom de estímulo de acelerar o cérebro, dopamina praticamente na veia, né? Chega a hora de dormir,
o cérebro não desliga, meu amor. Por quê? Porque tu ficou hiperexcitando ele o dia inteiro e até grande parte da noite. A melatonina pode entrar como um adjuvante também, tá? Então, gente, como a gente pode ajudar os pacientes? A gente pode ajudar muito. De que forma, Fábio? Estudando. Estuda antes de tratar, né? Nunca na história se teve tanto acesso à informação como agora. Informação de qualidade, mas escolha com quem você vai estudar, escolha as fontes que sejam mais fidedignas, seguras, né? E se vocês quiserem informações sobre a imersão, ó, digita 208 que a Carol manda as informações para vocês. Ó, a Carol, que trabalha comigo, fraturou o dente, né? Por causa do bruxismo. E aí tem que avaliar também as questões de mandíbula, de apneia que a pessoa faz. Muitas vezes, para resolver o problema, a pessoa tem que passar por uma cirurgia ortognática ou uma cirurgia de desvio de septo para parar de respirar pela boca e não fazer micro despertar e não fazer bruxismo, entenderam? Isso. As perguntas sobre a estimulação vagal. Pessoal, vai ter mais uma turma do nervo vago logo, logo, tá? Para quem perdeu agora a de março. Bota aí o 208 que a Carol explica para vocês. Então, tem as perguntas sobre estimulação vagal. Tem várias coisas. Tem várias coisas na estimulação vagal. Mas olha só, o ILIB é sistêmico, mas a evidência é baixíssima. E ele teria uma ação inflamatória, de diminuir interleucinas inflamatórias. Dá para garantir que isso diminui bruxismo? Eu não garanto. Outro fator, a pessoa vai fazer o ILIB 2 vezes por dia? Porque não adianta ela ir no consultório uma vez na semana, de fazer o ILIB e dizer para ela que está modulando qualquer coisa sistemicamente. E a evidência do ILIB é extremamente baixa, tá? Eu queria muito que fosse alta. Eu tenho laser. Seria ótimo. Vou botar aqui, ó, na minha artéria radial, vai fazer milagres no meu corpo. Não é bem assim, né? O parâmetro da estimulação vagal é o mesmo para dor ou ansiedade? Não, não é o mesmo. Não é o mesmo. No curso do vago, a gente tem, acho que uns 45 ou 50 parâmetros já para vários problemas, inclusive ansiedade, estresse, né? Poderia se usar, que foi o que a Cíntia perguntou, aumentar a atividade do GABA, né? Sim, é uma das coisas, né? Mas assim, vou te dizer que um dos gatilhos maiores seria a questão da ansiedade, então poderia ser um caminho. Eu costumo usar também os sons binaurais, tá? Tanto para insônia quanto para induzir sono profundo. Então a gente já vai melhorando as questões do bruxismo. Isso aí. Ó, a Márcia falou que ela trabalha com psicanálise, neurobiologia do trauma e é preciso se atualizar, avaliar de forma integral para indicar para o paciente a outros profissionais, exatamente. Porque é a mesma coisa, eu não vou fazer terapia da fala com o paciente. Então eu tenho que indicar para a Márcia, eu tenho que indicar para outros profissionais, né? E muitas vezes, ai, que bom que tu gostou da imersão, obrigada. Que bom, vou esperar que vocês participem. Então, eu justamente estou falando, Kellen, sobre a neuromodulação não invasiva, que é a TAVNS, tá?
que é a estimulação do ramo auricular do nervo vago. E aí, olha a diferença. Eu sei que não adianta o paciente ir 1, 2 vezes por semana no consultório comigo, que não vai resolver. Então, o paciente compra o aparelho, que custa uns R$ 700, e o paciente faz em casa com a minha supervisão, a minha orientação, a minha prescrição, e ele faz em casa todos os dias, às vezes, dependendo do caso, até 2 vezes por dia, no início, né? Até umas 4, 6 semanas a gente dá um estímulo, né, intensivo. Funciona muito, tá? Eu tenho o aparelho, eu já usei aqui, né, na minha família, o TDCS, tá? Que é a estimulação transcraniana direta por corrente contínua, mas eu não trabalho com esse. E esse é mais difícil do paciente conseguir fazer sozinho em casa, né? O do vago é muito simples. Eu tenho pacientes até idosos, bastante idade, que aprendem, usam bem direitinho, não tem muito mistério, tá? Então a gente estava falando justamente da neuromodulação não invasiva. Isso. Sim, qual o tipo que tu trabalha, Kellen? Bom, boa pergunta, Anitta. Bruxismo em crianças, tá? Uma das coisas do bruxismo em criança, principalmente quando a criança ela é menorzinha, é regular a mãe, tá? Por quê? Por que regular a mãe? Porque eles fazem muito uma sincronia com as mães. Então a mãe tá estressada, ele fica estressado, né? E aí é bom, né, ajudar a mãezinha também. A mãezinha é horrível, né, quando fala mãezinha. Fazer uma regulação na mãe. E, Anitta, uma das principais causas que eu comecei a live falando é que, assim, o bruxismo, ele se relaciona com uma descarga do sistema nervoso simpático, tá? Então, por que essa descarga acontece? Ou porque a pessoa tá muito estressada, ou porque a pessoa, por exemplo, ela tá com algum desconforto. E o desconforto mais comum é algum problema respiratório. É a criança que não respira pelo nariz, porque tem adenoide, tem desvio de septo, tem as duas coisas, e ela respira pela boca. Então, quando respira pela boca, não é para respirar pela boca, certo? Para respirar pelo nariz. O cérebro, né, se ativa, faz o microdespertar e tenta reposicionar a mandíbula. E aí, bruxa, tá? O Nesa, que é das luvas. Sim. Mas aí o paciente não consegue fazer nele mesmo normalmente, né? Tá. Ó, o que a Márcia está dizendo, a mãe, desde a gravidez e na primeira infância até os 7 anos, todo o emocional da mãe, a criança sente e reflete. O pai também, Claro, né, Márcia, que tem essa... Olha, nós estamos com um luxo hoje, contando com a nossa psicanalista aí. O pai também, né? O ambiente, né? Como a gente diz, a epigenética, o ambiente interferindo no que a pessoa sente. Mas é que, na verdade, assim, muitas vezes a simbiose maior é com a mãe, né, Márcia? Então, tem que, assim, avaliar o sono, tá? Avaliar o sono, avaliar a questão respiratória, estresse, ansiedade, o que tá causando isso, tá, Anitta? E sim, pode usar o estímulo auricular elétrico nas crianças? Pode. A paciente mais jovem que eu tenho, ela tem 6 anos, tá?
Então, a paciente com 6 anos, como é que a gente fez para adaptar? E ela tem assim, ela tem uma síndrome rara, tá? De um cromossomo, falta um braço de um cromossomo, mas ela tem autismo, ela tá fazendo crises epiléticas que a gente tá investigando e tal. Então, o que aconteceu, tá? A gente começou a deixar o aparelho primeiro à vista para ela mexer. Toda uma psicologia. Ó, Márcia, qualquer coisa tu dá uma dica aí. Depois, deixou ela colocar os eletrodos, tá? Que eu acho que no caso da Clarice vai ser bem mais fácil, né? E ela foi permitindo. Nós começamos com 5 minutos de estimulação auricular vagal elétrica. 5 minutinhos. E fomos aumentando conforme a tolerância dela. Então, hoje, a minha paciente mais jovem tem 6 anos e a gente começou a usar principalmente para o intestino, porque ela tem uma constipação muito séria desde que nasceu. E o intestino dela tá respondendo. É muito legal isso, né? Muito, muito legal. A Kellen diz que o paciente não consegue fazer sozinho. Sim, é possível, é bem acessível, tá? Usando a TA-VNS. O paciente precisa de um TENS, que permita modular a frequência, a largura de pulso e tempo, e um eletrodo, um par de eletrodos E agora? Voltou? Tá. Que entrou uma ligação aqui. E aí, quando entra essas ligações, o negócio tá sem som de novo. Voltou. Ai, voltou. Deixa eu falar do laser que é importante. Ó, tem gente dizendo que voltou, tem gente dizendo que não voltou. Ai, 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 ai. Voltou, tá. Nervo gosta de eletricidade, não de luz, necessariamente, né? Não é a preferência. Então, é muito mais efetivo. Tem uma gama de estudos, de ensaios clínicos para várias condições mostrando que quando a gente estimula eletricamente o nervo vago, principalmente na orelha, dá para estimular na cervical também, o efeito é ótimo. Eu não uso laser nesse caso, tá? Tá bom, valeu, mas valeu pelas perguntas, tá bom? Pessoal, querem informações sobre a imersão, sobre todas as coisas? A Carol manda para vocês. Escreve aqui, 208. Fábio, o que é 208? O número da tua casa? Tu vai jogar na loto, no bicho, sei lá o quê? Não. 208 é o número de lives que eu já fiz neste Instagram. 208 lives. Já pensou? Né? Então, já foram 208 lives aqui, trazendo conhecimento, compartilhando, ajudando vocês, ó, a voarem e fazerem os pacientes de vocês voarem também. E eu tenho um convite especial para fazer.
terça-feira, tá? Anota aí, terça-feira, dia 7/4, certo? Terça, 7/4. 20 horas, né, Carol? É isso? Terça-feira de noite. Vamos confirmar aqui o horário. Nós vamos ter uma live. Vai ser um trio parada dura. Às 20 horas. São 20. 21, 22, 23, 24. No caso, vai ser 1 da manhã para mim. Então, eu quero vocês ao vivo comigo, porque eu vou estar acordada até 1 da manhã aqui em Bruxelas para ver vocês na live. Que agora trocou pro horário de verão. Eu tô 5 horas na frente de vocês. Então, por favor, né? Eu vou estar 1 da manhã aqui, mas vocês às 20 no Brasil, na live comigo, com Léo Sete e Dani Maquita. Não vai dar pra fazer mais cedo, senão o pessoal do Brasil não entra, né, Geraldo? Aqui na Bélgica já estamos com horário de verão. E eu, Dani e o Léo, nós vamos fazer o lançamento do Congresso Mundial de Fáscias Online, mais uma edição imperdível com tradução para o português, inglês e espanhol, topíssimo, tradução simultânea e muitas novidades. Vamos contar tudo que vai ter no congresso, os palestrantes que já estão todos confirmados, tudo que a gente vai ter, todas as novidades. É aquele congresso que, assim, é o maior congresso mundial de fáscias do mundo. E é feito por brasileiros. Eu tenho orgulho disso. Ó, 22, 23, 24 e 25 de outubro vai ser o congresso, tá? Mas a gente vai fazer o lançamento agora, no dia 7, terça que vem, às 20 horas, horário do Brasil, para contar todas as novidades para vocês, tá bom? Então, ó, super beijo e espero vocês na live terça. E não vão deixar a gente sozinho, e eu vou estar acordada a 1 da manhã. Eu quero ver vocês comigo na live. Preciso de apoio, né? Suporte emocional para... Eu tô brincando, né, pessoal? Mas vai ser maravilhoso ter vocês aí na live, tá bom? Obrigada pelas perguntas, um super beijo e até a próxima live. Tchau, tchau!